dia, meus amores! Tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim! Como vocês já viram, eu já dei um trato no quarto da Andrícia e no meu quarto também. Mas primeiro, vim aqui pedir a vocês que deixem seu like, se inscreva no meu canal se não for inscrito, ative o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo novo, porque eu vou gravar todo dia vídeo muito bom para vocês. Eu sou iniciante aqui no canal e conto com a ajuda de vocês para me ajudar a fazer nossa família crescer. Eu sou Cidinha Nascimento e estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. Bora comigo? Vamos começar dando um trato nessa cozinha que tá bem bagunçadinha, né? Aqui está a minha pequena Andrícia tomando café. Oi, canal. Beijos. Você já conhece ela, né? Que é o Mundo da Andrícia Danta. Vai lá, se inscreva no canal também, ativa o sininho, faça parte também dessa família. Aí vamos dar agora um trato nessa louça, gente. Vamos lá, vamos comer.
Amores, desculpa o barulho dos passarinhos cantando, é na casa da vizinha. Mas é lindo, né? O canto dos passarinhos. Dando uma pausinha aqui da faxina na cozinha para vir tirar a roupa que a máquina já disparou, já desligou. Já disparou, vou tirar esse roupinha. Mas essa máquina é boa, viu? Eu ainda não estou sabendo direito de usar ela não. Porque tem muitos botões, essas coisas assim, às vezes eu não entendo, sabe? Faz besteira. A primeira vez que eu coloquei a roupa para bater nela, as roupas saíram tudo bem pequenininha, encolheu a roupa. Vocês acreditam? A roupa encolheu. Aqui em casa nós ficamos tudo apavorados. As cuecas de adulto saem para cueca como fosse para cueca para menino de 1 ano. Bem pequenininha, pessoal, sabe? Amores, essa máquina é uma maravilha. Muito boa. O que é que vocês têm dela? Deixem nos comentários, me explica aí como é que ela funciona bem, porque eu não sei direito. Eu estou apanhando nela. Tá só com 1 mês que eu comprei ela e eu não estou sabendo usar ainda direito ela. Mas a roupa sai, ó, bem quentinha, bem cheirosinha, só no ponto de provar e guardar. Algumas são um pouquinho giradas, mas só é passar o ferrinho e pronto, ela fica boa. A minha rotina aqui é pesada, pessoal. Aqui em casa são 5 pessoas, suja demais. Demais, essa máquina facilitou muito a minha vida. Sem contar que aqui não tem varal, não tem tanto para estender roupa. Só tinha lá fora, lá na varanda de fora, eu não gostava de estender ali. Porque como o povo ficava passando, olhando, eu não gostava. Essa máquina é uma maravilha. Nem que ela poderia já passar, né? Vou já sair passar. Aí eu já estou querendo demais, né não? Mas a Samsung bem poderia caprichar e na próxima sair a lava, seca, lava e passa. Então a dona de casa não existiria melhor uma máquina dessa. Sai bem quentinha a roupa, bem quentinha mesmo, parece que passou ferro.
Agora sim, voltando aqui, né? Continuando na nossa cozinha. Gente, eu não sei como é que vocês, assim, os produtos que usa aí, eu gosto de usar muito simples, mas hoje aqui em casa tá em falta. Então eu usei detergente mesmo para lavar o fogão, para lavar a bancada. Vocês usam o que aí na casinha de vocês? Me falam, deixa aqui nos comentários. Me dê umas dicas. É muito bom, né? Ajeitar a nossa casinha, deixar tudo limpinho, tudo organizadinho, dar uma paz, uma tranquilidade, né? Isso passa uma confiança tão grande assim, a casinha toda arrumadinha, toda perfumadinha.
Agora sim, tudo arrumadinho, tudo no seu cantinho, dá até gosto de olhar, hein, gente? Preparar uma comidinha gostosa no cantinho assim, toda organizadinha, é muito bom, né? Aí eu sei que tem vezes que a gente tá com aquela preguicinha, muitas vezes mal-estar, não tem como organizar nossa casinha todo dia bem direitinho, mas é muito bom organizar, né? Muito bom deixar a casinha da gente limpinha, perfumada para nossas crianças, para o nosso marido. Olá, meus amores! Então foi esse o vídeo. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho da notificação e bora lá que eu vou fazer o almoço, que eu acho que já é mais de 11 horas, viu? Fiquem todos com Deus nessa quinta-feira e tchau!